Correinha passou, torando mesmo aqui, viu? Quase arrebenta a correia. É. Só foi isso aqui, a proteção do motor. A proteção do motor já era. Fazer os furos ali nele pra botar ele de novo. Mas não é nem bom botar mais. O motor tá ok. Tá na pausa aqui. Não tem folga. Pronto, parece essa foi isso mesmo.